Fala, abre o microfone aí, eu quero ouvir vocês. Bora lá. Pessoal, boa noite, né? Espero mais uma vez que vocês estejam todos bem, né? E eu possa contribuir um pouquinho mais, né, hoje à noite para vocês. Me dê só o retorno se vocês estão escutando direitinho, se está tendo alguma falha. Se tiver, vocês podem avisar aí, tá bom? Mas, aqui tá ok, eu sou. Show de bola. Como é de praxe, eu passei a redação semana passada e sempre eu vou discutir com vocês logo no primeiro momento o tema da redação que eu passei na semana anterior. Gente, algumas pessoas, acho que, não sei, foi a questão da comunicação, pode não ter ficado claro, mas vamos lá. Gente, com relação ao envio das redações para mim, vocês, eu mandei uma folha uma folha modelo aí no grupo de vocês. Vocês podem pegar essa folha, baixar, imprimir para vocês, e vocês façam a redação e passem a limpo nessa folha de caneta preta. Quando você fizer isso, terminou, está bem arrumadinha, você digitaliza, faz um documentozinho em PDF e me manda para eu corrigir. Tá bom? Porque, por exemplo, alguns entraram em contato comigo: ah, professor, não estou conseguindo digitar na folha. Não vai conseguir, viu? Não vai conseguir, porque a folha é exatamente, é só para você imprimir e escrever, como a gente diz, à mão, né? Então, fica até mais próximo da sua grafia, né? Eu sei que realmente, e até porque nosso computador, né, quando a gente digita, ele muitas vezes, ele corrige, né? Corrige algumas palavras. Se está errada, fica vermelha. Se está com problema na concordância, fica azul. Então, para a gente chegar bem próximo de como vocês estão escrevendo, então vocês imprimam a folhazinha. Qualquer coisa, se perdeu a folha no mandado, mandei lá no grupo, é muita mensagem, perdeu, pode pedir que eu reenvie, hoje é se envia, para que vocês tenham acesso a essas folhas. Aí vocês imprimem logo um bocado e deixa guardado em casa e vai utilizando. Tá bom? Quem me mandou redação, faltou devolver para alguém, gente? Que me mandaram, eu devolvi, né? Então, aqueles que tivemos... Thalia, seu microfone está ligado. Tivemos muitas notas boas, né? Tivemos umas notas boas. Fiquei muito feliz com a evolução de vocês. Olha. E olha que nós estamos apenas na quarta redação de vocês. Então, na quarta redação, e já tivemos uma evolução, né, na questão das notas de vocês. Marrutei. Bento, tu mutou o microfone. Liga o som, velho. Ele foi eu não, viu? Foi eu, porque tinha o microfone de Thalia, tava ativado. Ela não desativou, só tava só falando meio. Aí eu fui, desativei todo mundo, aí podia só ativar o microfone. Quero um aumento, viu, por essa inconveniência. Logo dizer. Foi eu não, viu? Então, gente, o tema era esse: manipulação da imagem nas redes sociais e os seus malefícios à saúde mental. Gente, esse tema estava pautado, né, em três textos, né, dois textos motivadores, desculpa, é três, viu, que aqui é outro texto, desculpa, só apareceu três aqui, mas são três textos motivadores. Então, estava pautado em três textos motivadores. É um tema que vocês, quando eu digo vocês, nós, né, nós jovens, né, eu me considero bem jovem como vocês, eu comecei muito cedo, agora que eu tenho 18 anos. Então, é um tema que nós estamos inseridos, né, nessa questão da manipulação de imagem nas redes sociais. Gente, é um tema bom de se falar, é um tema que abrange muitas coisas, e ainda tem um agravante nesse tema, né, que é os seus malefícios à saúde mental. Eu não sei se vocês acompanharam, né, os noticiários, mas essas últimas semanas foi bem recorrente digamos assim, puxar esse assunto da questão das redes sociais, da
da influência das redes sociais, das mídias sociais na nossa vida. Até porque teve aquele rapaz lá em Natal, né, que é filho daquela cantora Valquíria Santos, que veio a cometer um suicídio, né? E ela, a mãe, soltou alguns vídeos aí na mídia, ela alegando que o ato dele ter praticado, o motivo dele ter praticado, foi uma postagem que ele fez numa rede social, num aplicativo desse de relacionamento, da questão de relacionamentos sociais, e recebeu muitas críticas. E isso acarretou, muitas vezes, acarretou o fatídico episódio, né, que ele tirou a própria vida. Então, teve muito digamos assim, em pauta, em discussão. Gente, é um tema, quando você pega essa manipulação das imagens, gente, vocês sabem que, vamos ser sinceros, vocês, quando vão postar uma foto, vocês sempre não procuram alguma coisa, passa um filtro, passa uma coisa, não é assim, gente? A gente não faz essas coisas. Então, muitas vezes, nos desconfigura. E isso nos causa, muitas vezes, conflito, conflito com nós. Esse conflito interno. Eu quero passar uma imagem lá na rede social de que eu sou daquela forma, e na realidade eu não sou. Então, era um texto bem... Era um tema bem, digamos assim, bem dinâmico, né? Considero eu um tema fácil de falar. Eu quero que vocês dêem a opinião de vocês, quem fez a redação e me enviou, claro, e me digam o que achou do texto, né? Ou se foi um tema fácil, se foi um tema que vocês tiveram dificuldades de desenvolver, ou se não, ou se foi um tema que realmente fluiu as ideias, o argumento, fluiu naturalmente. O que vocês me dizem? Henrique já colocou aí que limpa só as espinhas. Mas já é alguma coisa, né, Henrique? Então, adora filtro na selfie, cuidado. Manipular seu própria imagem é perigosa, viu? É algo perigoso. E aí, o que vocês acharam do tema? Foi um tema difícil? Foi um tema fácil? Tema mais ou menos? Tinha um argumento argumentos para isso? Sentiram dificuldades? E aí, gente? Vocês estão muito calados, gosto de vocês calados, não. Quando vocês estão calados, porque vocês não estão entendendo. E aí? Mais ou menos. Raimundo disse que foi mais ou menos. Qual foi a dificuldade, Raimundo? Rapaz, é porque assim, geralmente nas minhas fotos eu não uso muito filtro. Então, é um assunto que eu não tenho o que falar. Mas assim, Raimundo, mas quando você... Quando você sai desse universo, quando você pega o universo todo, né? Digamos assim, o todo, aí entram seus amigos, suas amigas, seus familiares, os jovens em geral que você está inserido, você não acha que é um pouco, um tanto quanto perigoso, não? Essa distorção da realidade com filtros, ou não? O que vocês me dizem? Assim, olhando por esse lado, é muito perigoso, porque tem um exemplo... Esses encontros de relacionamento pela internet. Botam uma foto, mas na realidade é outra. Estou entendendo. É completamente diferente. Então, distorce. Gente, muitas vezes... Diga, Dinardo. Essa questão de manipular, né, a própria imagem, né? Uhum. Pelo menos, no meu ponto de vista, assim, vai depender muito. Se você manipular a favor si próprio, sem prejudicar outras pessoas, entendeu? Manipular no sentido de te fazer bem, entendeu? Aí, até aí tudo bem, tranquilo. Só que às vezes, infelizmente, tem gente que utiliza sua própria imagem para fazer o mal, entendeu? Tô entendendo. Sim. Acho que foi Brisa que levantou a mão, foi? Foi. Diga aí, Alessandra. Eu me lembrei de uma vez que eu vi. Eu não me lembro de onde foi que eu ouvi isso, só que foi assim. Tinha uma mulher que disse assim, a gente acostuma as crianças, né, quando se arrumarem, ou até assim, quando estão mais bem vestidas, a chegar assim, vovô, eu tô bonito, mamãe, eu tô bonito, papai, eu tô bonito. Aí a pessoa responde, tá lindo, escutar do outro, e não se olhar na frente do espelho e dizer, eu tô bonito, olha como eu tô bonito. É uma questão que a gente sempre vem meio que
Não, é, não ligam, mas é da origem, assim, coisa natural. Chegar assim, eu tô bonito. Aí quando a criança diz assim, olha como eu sou, veja como eu sou bonita, eu penso, ah, tá se achando agora. Aí meio que vai tirando a vontade da gente dizer, nossa, como eu tô bonita agora que eu me arrumei. Espera que os outros fiquem falando. Aí o problema, eu vou já ler o comentário de Vitória aí. O problema, muitas vezes, Alessandra, é que vai de encontro ao que Vitória colocou aí. Tem a questão da não aceitação, porque existe o tal do padrão que as pessoas impõem, que causa insegurança a muitas pessoas. Pronto. Muitas vezes, como eu vou trazer essa questão dessa postagem da mãe do rapaz que cometeu o suicídio, ela dizendo lá, né, que ele postou o vídeo e o pessoal caiu em cima desse vídeo, fazendo comentários, comentários e comentários. Muitas vezes, eu costumo dizer que a rede social, né, as mídias sociais, elas vieram para facilitar e para auxiliar ao nosso convívio na sociedade. Mas não é todo mundo que tem essa mente aberta para se usar uma rede social. Gente, a partir do momento que você joga a sua imagem ali, você tem que ter ciência, você tem que ter discernimento, que você pode sim receber críticas ou elogios. Não impede de eu chegar na sua foto e comentar que você está feia. E você tem que estar ali. Claro que você, como eu, qualquer um, posta uma coisa na rede social, não é para receber críticas. Mas, a partir do momento que eu posto, eu tenho que estar aberto a saber o quê? Que eu posso receber. Então, muitas vezes, eu não estou acostumado com isso. Como você falou aí, né? O pai não vai dizer que a filha está feia. Por exemplo, pode até estar, mas você não dizia, tá bem bonitinha. Você já viu mãe dizer que o filho é feio? Ah, Maria, mamãe diz direto, mãe é séria. Você já viu mãe dizer que o filho é feio? Nunca vi. E vai crescendo com aquela ânsia, né? Aquele pensamento. E muitas vezes, para dizer que não necessariamente. A minha, quando era viva, ela nunca me disse. Ela sempre disse que eu era bem bonitinho. Se bem que eu sou, né? Mas tem uns que são feios que a mãe diz que é bonito também. Tô brincando, gente. Essa questão de bonito e feio é muito relativa. Mas voltando à questão da mãe, ela sempre vai dizer que é bonito. E vai criando na criança, ela vai crescendo com aquele ímpeto que sempre que se arruma tá bonito, sempre que se arruma tá bonito. Aí chega o momento que ela começa a postar nas redes sociais e ela começa a receber essas críticas. Quando ela recebe, muitas vezes afeta a saúde mental. Muitas vezes a pessoa não sabe lidar com aquela situação. E aí eu preparo. Aí eu preparo das nossas crianças, dos nossos adolescentes. Tá entendendo? No Instagram tem a atualização de não poder comentar. Acho que tem a ver com isso. Pronto, eu sei que tem isso aí também, do você bloquear os comentários. Mas eu nunca usei. E assim, até porque eu acho que, é como você diz, né? Tem muitas pessoas que não se sentem à vontade em receber críticas, mas você, quando usa a rede social, você tem que estar aberto a essas questões. Mas, voltando aqui ao tema, gente, para que eu não tangenciasse, tem das curtidas também. Sobre a publicidade, não é porque eu tenho uma rede social que me torna uma pessoa pública. Falta bastante noção das pessoas nessa questão aí. Pronto. Sara, mas você concorda comigo, Sara? Que a partir do momento que você solta sua foto lá na rede social, você já deixou de ter controle sobre ela, não já? Você já se ligou nisso também, né? Já tem essa mente aberta. Então, deixa de ter esse controle. Sai ao meu controle, foge ao meu controle. Tá entendendo? Então, aí onde está, Sara, a questão do seguir quem? Quem é que eu sigo nas redes sociais? Quem é que me segue? Eu sempre digo, olha, quando alguém manda um convite para mim, que tem foto, ou a foto de um anime, a foto, sei lá o que for, eu não aceito. Até porque eu não sei, às vezes eu não conheço. E às vezes, quando tem foto, eu conheço, eu aceito. Aí, muitas vezes, alguns alunos meus, sempre às vezes diz assim, mas professor, você não me aceitou, mandei um convite. Eu digo, mandou, como, e cadê esse aqui, ó, sem foto? Nunca que eu vou te aceitar, que eu não sei quem é. Então, é difícil. Mas voltando aqui, né,
E assim, se você tem um círculo de amizades, de pessoas que convivem com você, que você conhece, né, que você sabe a vivência, é bem mais fácil. É, para que eu não tangenciasse esse texto, eu teria que falar de manipulação, eu teria que falar de imagem, teria que falar de redes sociais e teria que falar de saúde mental. Então, teria que tocar nessas partes para que o meu texto ele não fosse tangenciado. Ainda lembram, não lembram do texto tangenciado? O que seria aquele texto, né, que não atinge o recorte temático propriamente dito, tá bom? Mas passada limpa aqui o tema, mais tarde, quando terminar a aula, eu boto outro tema para vocês se divertirem no restante da semana, tá bom? Alguns não estão fazendo, não sei o porquê, o motivo, se estão com medo de receber a nota, se a nota ruim, gente, não tem para que isso. Olha aí o pessoal aí que, eu não sei, se tiver algum aí que evoluiu, apenas 4 redações, mas que teve uma evolução, se quisesse pronunciar, pronuncia aí, pode se pronunciar, dizer o quanto é bom para produzir, chega o momento que você produz facilmente, tá bom? Vou só botar aqui meu slide de novo. Ou meu slide outra vez. Gente, semana passada, nós terminamos ou paramos aqui. Foi até bem corrido, né? Que a gente estava já nos acréscimos do segundo tempo. Fala-me, Deus. Chega, cadê meu cursor? Está aqui. Nós já estávamos nos acréscimos do segundo tempo. Então, a gente parou bem aqui, passamos bem por cima. Eu vou retomar para que a gente possa... tem gente que é doente, posta tudo que acontece, coisa que pode ser arriscada, com certeza. Vou colocar todas em dia, Alessandra disse. Vou cobrar, viu, Alessandra? Acompanho na academia uma garota que dá aqui da minha cidade, que sofre de ansiedade. Consegui convencê-la a voltar para a academia. Que bom! É uma forma de, por exemplo, tirar um pouco dessa ansiedade, né? E esse período, gente, deixou muita gente com problemas, né? Infelizmente, não é aqui eu não estou para julgar ninguém, mas muita gente com problemas mentais, problemas de saúde, exatamente. Beleza? Mas vamos daqui. Pessoal, a C1, né, a competência 1, que é o bicho papão das competências, essa danada aqui. Por que bicho papão? Porque dentro de todas as redações, eu não sei se ela está aí, eu esqueci o nome de quem estava conversando comigo. O negócio difícil é competência 1. Quem foi? Está aí? Se tiver, levanta a mão aí para a gente conversar aqui. Sempre tem um errinho, sempre tem uma coisinha. A pessoa estava me dizendo, eu esqueci quem... Foi Raíssa, pronto. Raíssa aí. Raíssa dizendo, o negócio difícil, fala-me Deus. Mas eu vou conseguir. Ainda bem que ela foi bem enfática. Eu vou conseguir. Mas vai mesmo. Gente, a competência 1 é a competência mais complicado. E poderia nem ser. Me enrolo toda, mas vai dar certo. Poderia nem ser, né? Porque a competência 1, ela trata da língua escrita, da língua portuguesa. Teoricamente, nós passamos e continuamos a vida toda, desde que a gente aprende a ler e a escrever, escrevendo em português. E por que que a gente ainda tem essa dificuldade? Muitas vezes é o distanciamento da língua para a oralidade, né? Da fala, da oralidade para a escrita, esse distanciamento, muitas vezes é falta de prática. Gente, eu vou apontar aqui a falta de prática. Então, a grande dificuldade da produção de texto é a prática. Não é a prática, é a falta da prática. A prática, pelo contrário, ela vai contribuir para que nós possamos... aprimorar. Agora, se eu não pratico, gente, a chance de dar errado é enorme. Aí você pode dizer assim, professor, mas tem um amigo meu, um amigo do amigo do amigo meu, que fez o Enem, nunca fez a redação, fez a primeira redação, tirou 700, 800 pontos. É possível? É possível. Mas a probabilidade dele tirar nota ruim é maior do que ele tirar nota boa, se você não praticar. Tá bom? Então, eu sempre digo que a chave... É sempre a prática. Eu tenho que praticar, tá bom? E eu tenho a estrutura sintática. Gente, estrutura sintática, vocês veem lá em sintaxe, quando vocês estão estudando lá no nono ano, por exemplo.
e eu tenho os desvios, né? A questão da estrutura sintática está ligada diretamente aos períodos, às orações, né? Se estão bem construídos, estão organizados, se cada um está no seu canto. Já os desvios, olha, quantos desvios diante de quê? Do conjunto textual, gente. É aquela questão, por exemplo, da escolha de registro, da escolha vocabular, está dentro desse parâmetro aí. Quando eu venho para os desvios, então eu tenho de convenção da escrita, vou só retomar aqui para que a gente possa dar continuidade, né? E eu preciso de vocês, daqui a pouco, o próximo slide eu preciso de vocês, eu quero a ajuda de vocês. Então, o que é considerado desvio, né? De convenção da escrita. Gente, os de convenção da escrita é o que vocês conhecem por acentuação, a ortografia, a separação silábica, né? A translineação, o uso do hífen, uso de letras maiúsculas, né? Em meio de letras minúsculas. Gente, isso não pode acontecer. Não é mais para acontecer. A translineação, gente, está aqui a linha do meu caderno. Então, ó, é na frente. Não é em cima, nem é embaixo. É na frente da palavra. Tá bom? Então, muito cuidado quando for trocar de uma linha para outra. A acentuação e ortografia está ligado à questão da o acerto da acentuação. Quando eu venho para os desvios gramaticais, gente, eu estou ligado na concordância verbal, na concordância nominal, na flexão dos verbos, dos nomes, na regência verbal, na regência nominal, a pontuação, que é importante dizer num texto, né? A colocação pronominal, a crase, o uso ou não da crase, e os paralelismos, né? Aquelas repetições. Deixa eu só vir aqui de novo na acentuação. Gente, vocês conhecem os três tipos de acento da língua portuguesa? Quem sabe aí? Alguém sabe? Como foi a pergunta, bem? Você sabe, se vocês conhecem todas as acentuações da língua portuguesa, os sinais de acentuação. Vocês não. Conhecem? Não conheço. A maioria não. Só tem três, ó. A língua portuguesa só tem três tipos de sinais. Melhorou aí? É acento agudo, é circunflexo. Agudo. Outro. Circunflexo. Agudo, circunflexo. Agudo, circunflexo e o tio. Tio não é acento, viu? Não, é pois outro nome. É outro nome. Me ensinaram. Após quando disser você que é tio, ó, o tio sabe o que é? O tio não é acento, ele é um sinal gráfico. Esse tio, para que ele serve? A única função do tio é nasalizar qualquer palavra que tiver ele. Ou seja... Beto, meu filho, a crase é o que? Como é? A crase. A crase é o quê? Um acento? A crase não. É acento grave, é acento grave. Aí sim, é assim, o acento diz, grave é, mas a crase não. Viu, gente? Então, dentro da língua portuguesa, só tem esses três acentos aqui. Ó. Eu estava confundido também com crase. Eu só tenho esses três acentos. Agudo, circunflexo e o acento grave. Só esse. Só retomando aí, eu não lembro quem foi que falou do tio. O tio, ele, a função dele é tornar a palavra a sair o som pelo nariz, só para isso que serve. Então, ele não é acento gráfico, ele é sinal gráfico. Acentuação só tem esses três aí, tá bom? Então, sabemos que esse aqui, bem específico, esse aqui, bem específico, e esse aqui é o que resulta na crase, que é aquela junçãozinha de um A mais um outro A, que é o A craseado. E aí entra na questão do uso da crase ou da regência verbal. Eu tenho que saber que para usar isso aqui, tem que estar depois de um verbo, tem que estar de uma palavra feminina. Não é assim que vocês aprenderam? Ou tem dificuldade ainda no uso da crase? Se tiver, pode dizer. Não é feio, não. Assumir as nossas dificuldades. Rapaz, eu tenho dificuldade desse negócio aí, não me entendi. Eu vou lhe dar um macete que você vai usar pro resto da sua vida.
Quando você tiver uma possibilidade e você acha que esse A tem crase, você substitua a palavra que está na frente desse A por uma palavra masculina. Se formar ao, é porque tem crase. Vou dar um exemplo. Fui à praia. Eu tenho dúvida se isso aqui é craseado. Substitua por uma palavra masculina, praia. Como é que fica? Fui ao mercado. Ó, ao mercado. Então, esse A aqui pertence ao verbo. Então, se praia é feminino... A palavra feminina não pede um artigo feminino, então aquilo tem crase. Se formar ao, quando você substituir a palavra depois da suposta crase, por uma masculina formar, a concordância for ao, é porque tem crase. Se não tiver... Gente, dá certo. Entendi, meu filho. Como é? Eu entendi isso. Né? Então, essa... Dá certo com toda a regra de crase? Não. Toda é muita coisa. Mas na maioria dos casos, você resolve seus problemas de crase com esse macetezinho aí. Então, maioria dos casos. Não dá certo com todos. Gostei disso aí. Como é? Gostei dessa técnica aí. Pronto. Agora tem umas coisas que você precisa saber que é bem fácil. Gente, antes de verbo não tem crase. A crase só pode vir depois do verbo. Antes de palavra masculina só tem um caso... Na língua portuguesa que tem crase. Que é quando esse A aqui, ele se refere à moda de. Por exemplo, digamos que seu cabelo é todo encaracolado. Então eu digo assim, ó, seu cabelo é a lá Ronaldinho Gaúcho. Esse A é craseado. Só nessa situação aí que aparece uma crase antes de uma palavra masculina. Beleza? Mas a regra aí, o macetezinho aí, dá demais. É só você fazer essa troca. Achei que é uma crase, olhei antes dele, é um verbo? É. Olhei depois, é uma palavra feminina? É. Troco por uma masculina. Se fizer ao, fatidicamente, é crase. Beleza? Deu para pegar aí a ideia mais ou menos? Aí vocês vão botando, vão testando. Vão fazendo, vocês pegam na internet mesmo. Você pode baixar, deixa você falar, Edna. Você pode pegar palavras com crase, frases que tenham crase, e fazer substituição para ver se dá certo. Aí vocês vão aperfeiçoando. Diga aí, Edna. Em relação à crase, dela não ocorrer no caso de verbos, né? Ela não pode ser colocada, né? Antes de verbo, não. Artigo indefinido também, pronome pessoal, né? Por que ela não ocorre antes do verbo? Porque um desses as que estão aqui, ó, é a preposição que pertence exatamente ao verbo. Então, se o verbo vem depois, certo, não tem preposição. É exatamente isso. O outro a da crase, nós sabemos que é a conjunção. Ou o artigo, desculpe. O artigo feminino. Que geralmente acompanha quem? Nomes. Nomes o quê? Feminino. Se fosse o masculino, era um O. Beleza? Boas? Pronto. Pessoal, a escolha de registro. Essa escolha de registro, ela é bem simples de vocês aprenderem. Ó, verifique se não há uso de registro informal ou marcas da oralidade. Gente, geralmente, registros informais e marcas da oralidade, elas sempre andam juntas. Por exemplo, o pra, o tá, o tô. Isso aqui é registro informal, é marcas da oralidade. Gente, a escolha de registro, qual é a escolha de registro? O registro padrão da língua portuguesa. Não é esse o registro que nós devemos utilizar na nossa gramática, né? O registro formal da língua portuguesa? Então, se tiver registros informais, marcas da oralidade, pessoal, tá fora. Eu sei que vocês não fazem isso, mas na minha correção
de vida, de algumas redações que eu corrijo aí, isso aqui eu ainda encontro com frequência. Isso aqui eu encontro com frequência. Pessoal, agora um erro mais grave, eu acho, é quando eu encontro isso aqui, ó. O quê? Junto. O quê? Junto. Eu digo, eu quero saber quem foi que disse esses meninos que o quê é junto. Agora aí é grave mesmo, viu, Ben? Tá entendendo? Aí você fica assim, meu Deus, como é que o menino... E o pior é que eles escrevem assim na redação, porque eles escrevem na rede social deles. Eu acompanho muitas vezes eles nas redes sociais e eles escrevem assim. Lá na rede social nós não podemos dizer nada. Meu bem, o que pega é a questão da fala. O cara fala e escreve, tá ligado? É, deve ser por causa disso. Deve ser porque a gente associa a oralidade à escrita. Mas a gente tem que saber, é claro, a escrita é a representação da fala. Só que essa representação da fala, ela usa como parâmetro uma gramática que nós temos. Então, mesmo que eu fale errado, se eu falar, digamos aqui, aquelas pessoas que muitas vezes, aí não é que ele fale errado, é porque ele tem problemas de falar o R no lugar do L. Ah, eu falo com R no lugar do L. Mas eu tenho que saber que a escrita é com L. Agora, por exemplo, fulano verve aqui em casa. Gente, veve. Minha mãe dizia, sabe o quê? Quando eu estava começando a ajudar, que eu falava bastante isso, que eu morava no sítio e escutava os outros amigos, os colegas falar. Aí ela dizia assim, desculpa aí o palavrão, quem veve é cu de galinha, menino. É vive. Pronto, aí eu aprendi. Então, o vive, mas a gente fala o veve, muitas vezes, as opercatas, vocês já usaram opercata? A pragata. Eu não sabia muito falar, já viu muito falar mesmo. Minha avó fala muito isso. Pronto. A pragata. A pragata. É chinela. A minha avó pragata. Meu bem. Meu pai fala vermelho. É encarnado, vermelho, papai diz. Encarnado. Tem deles que falam. Vermelho. Tem deles que fala vermelho. Telha. Telha. Muita gente chama teia. Não é assim? Vamos aqui. Eu não sei se vocês têm vivência de vocês já foram nessas cerâmicas, mas lá o linguajar é teia, é mieiro no lugar de milheiro. E vai. Agora eu tenho que ter em mente que eu posso falar desse jeito. Gente, é porque muitas vezes a questão da língua ela é muito específica. Por exemplo, eu posso, com vocês aqui, falar mieiro, vocês vão entender. Eu posso dizer que nós, olha, nós, o nós, que nós vai sair mais cedo. Vocês vão entender, não vão? Vocês não entendem isso? Apesar de estar com a concordância errada, mas vocês entendem. E a língua, ela deixa espaço para essa fala. Agora, quando eu for colocar isso na escrita, eu sei que isso aqui não existe. Eu sei que esse o quê que eu falo junto não existe. E esse pra que eu falo junto não existe. E esse tô, esse tá, esse cê, cê vai. É nem cê vai, cê rai, ro, então ramo. Muita gente fala desse jeito. Se eu corrijo ela acha ruim, viu? Mas é assim mesmo, gente, não é corrigir. Não é corrigir. Depende muito das pessoas. Por exemplo, a mãe de vocês, eu não conheço as mães de vocês, mas se as mães de vocês não tiveram a oportunidade de estudar, ela falar nós vai, é normal. Agora, você teve a oportunidade de estudar, você, num ambiente onde se exige uma linguagem mais formal, você falar dessa forma, não é aceitável. Tá bom? Então tem que ter esse discernimento. E essa escolha de registro está bastante voltada para essa questão do formal e da informalidade. O outro é a escolha vocabular. Pessoal,
Falei em vocábulo, eu falei em quê? Em palavras. Então, observa-se o uso do vocábulo empregado é preciso. Ou seja, se as palavras selecionadas são usadas em sentido correto. São apropriadas ao texto. Gente, com certeza, alguém já disse um destaque na vida de vocês. Um fatídico. Paradigma. São palavras que você escolhe a dedo para usar no seu texto. Então, essa palavra está realmente querendo dizer o que eu estou querendo falar? Tem um pavor quando alguém fala e larga os estudos bem cedo para trabalhar. De vez em quando a gente troca algumas ideias, mas é uma coisa séria o jeito que eles escrevem. Num sítio vizinho... Não, cadê? Tem o pavor, já estou lendo, misturei as duas mensagens. Tem o pavor de falar nós fumo. Me aguento, não. Falo logo, você fuma? Ei, Lenara, você é covarde, mulher. Pois se você ousar um dia me corrigir de nós fumo, você me paga. É, num sítio vizinho, tem uma galera que largou os estudos bem cedo para trabalhar. De vez em quando a gente troca algumas informações, mas é uma coisa séria o jeito que eles escrevem. Aí acontece, mas aí Henrique, a gente não pode... discriminar, porque você acabou de dizer aí, né? Eles largaram o estudo mais cedo, porque eles foram trabalhar. Vou pra praia. Vou também. Se não me engano, Alpargatas é uma marca de calçado. Já foi bem famosa, por isso que muitas falam ou mudam para Alpargatas, uma metonímia. Eu não tenho essa informação, Alessandra. Eu sei que sempre me referia a chinelo, barré, né? Ginela, tá calor, é quintura. Meu amigo falava bizido, vala-me Deus. Só faltou matar... Só falta matar ele, quando ele fala assim. Mais maior, fica até o ador. Fala-me Deus, mais maior... E o dizia aí, dizida no sentido de dizer, Larissa? No sentido de ter dito? É? acontece, gente. Então, essa escolha de vocábulo, escolha de registro, a escolha de registro é o registro formal. A escolha vocabular, eu não sei se vocês já estudaram ou estão estudando literatura, não estão? Estudaram aí? Me diga alguma coisa aí sobre literatura. Vocês estudaram, acompanharam? Estão tendo aula, não estão? De literatura? As escolas literárias, já ouviram falar dessas famosas? Sim. Tá? Pronto. Tem uma escola, já, sim. Pronto. Tem uma escola literária... aí está ali espacialmente. Mas vai ter um momento a gente dar um revisar com essa questão da literatura, viu, Raíssa? Não se preocupe, não. Eu até estava conversando com o Pedro. Mas a questão da por que eu vou trazer a literatura aqui para próximo da minha aula de redação? Tem uma escola literária chamada Parnasianismo. Já ouviram falar no parnasianismo? Já, e muito. A tríade parnasiana. Que é Olavo Bilac, Alberto de Oliveira e Raimundo Corrêa. Pronto, são os três ícones da tríade parnasiana. A escola literária parnasiana era uma escola literária que prezava muito por isso aqui, ó, pela escolha vocabular. Gente, é tanto que eles não estavam nem aí para o conteúdo, a temática, o que eles queriam, a forma, a palavra perfeita no poema, a palavra lapidada como eles queriam. Então, eles estavam preocupados com essa escolha vocabular. É tanto se você pegar uma obra do parnasianista, né? Por exemplo, vaso grego, vaso chinês. É só descrever um vaso. Usa palavras lindas e maravilhosas, mas a questão do sentimento, que literatura é sentimento. Essa questão do sentimento, olha, anda longe. Mas é a única, viu? É a única escola que tem essa estrutura. As outras você já conhece, né? O quientismo,
o barroco, o arcadismo, o romantismo, aí que as meninas suspiram de amor, não é assim? Aí vem o parnasianismo, depois, não, o romantismo, depois vem o realismo, realismo naturalismo, parnasianismo, logo depois o pré-modernismo, né, a Semana de Arte Moderna, já ouviram falar também, já na Semana de Arte Moderna, 1922, São Paulo, Teatro Municipal, a Revolução da Literatura Brasileira, já ouviram, né? E o modernismo e o pós-modernismo, que é isso que a gente está vivendo hoje, tá bom? Mas nós vamos dar uma pincelada ainda muito boa na literatura. Eu, particularmente, adoro literatura, adoro literatura. Não sei vocês, eu adoro literatura. Não é à toa que o meu amigo Bruno, professor de vocês, quando estávamos presencial, Bruno era no dia que eu dava aula, e eu sempre dizia, Bruno, vá mais cedo. E a gente tinha essa aula conjunta, Bruno e eu. Porque Bruno atualizava a parte histórica e eu entrava com a parte literária. A gente vai fazer um dueto bem massa aqui para vocês ainda. Vou chamar ele para a gente dar uma questão bem voltada para essa questão de literatura. Então, lá quando tiver mais próximo da gente encerrar, né, nos aulões lá, tá bom? Então essas escolhas de vocabulário vai muito próximo desse, como eu disse a vocês, né, da palavra perfeita dentro do poema. Gente, vamos ler aqui esse pequeno texto, né, esse pequeno parágrafo, e vocês vão me ajudar a dizer se isso aqui tem ou não algum defeito. Vamos lá, ó. Cada vez mais, empresas de tecnologia estão se valendo de algoritmos para aprender sobre os hábitos de consumo das pessoas, criando propagandas direcionadas e mostrando para as pessoas coisas de que elas podem gostar. É importante observar que algumas pessoas podem estar interessadas nesse serviço e informações personalizadas, mas isso pode interferir na maneira como nos comportamos. Isso já está acontecendo diariamente e muitos não estão se dando conta disso na correria do dia a dia. As pessoas estão sendo engolidas pelos algoritmos. Gente, esse texto aqui, ele fez parte daquela manipulação de dados, manipulação do usuário pelo controle de dados na internet. Lembra desse tema? Já ouviram falar dele? A manipulação do usuário pelo controle de dados na internet. Ouviram falar dele? Me dê o feedback aí. Sim. Viu, não viu? Então, esse pedacinho foi tirado de uma redação desse tema. Gente, olhando assim por cima, tem algum problema esse parágrafo aí? Ele está bem estruturado? O que vocês me dizem? Eu disse que ia precisar de vocês. Agora eu preciso de vocês constantemente. Eu quero que vocês conversem comigo. E aí, gente? Rapaz, tá bonito. Bem organizado. Tá bonito, não tá? Eu acho que faltou um pouco mais coesão e o da vírgula tá um pouco errado. Coesão, cadê Raíssa? Raíssa, minha filha. As ideias estão boas, mas não está bem estruturado. Raíssa, eu vou... Olha, é por isso, Raíssa, que a C1 é bem complicado. Porque você olha assim esse parágrafo, você diz assim, não, parágrafo desse aí tá show de bola. Mas ele tem isso aqui, ó, problemas de desvios ou problemas de estrutura sintática. Vamos lá, vamos buscar o primeiro. Ó. Tecnologias estão, gente. Sujeito e predicado não podem ser separados por vírgula. Aqui nós temos o quê? Um desvio. Tinham percebido isso, gente? Ou não? Eu não. Tinha não, né? Tá vendo aí, ó? Só essa bendita aqui, ó. Só essa bendita no lugar errado. Tem outro, professor? Vamos saber. Ó, pessoas, ponto, criando. Gente, este ponto fez com que a oração iniciada por um gerúndio, beleza, ficasse sem oração principal, ou seja, criando essa oração aqui, gente, ó, ela está sem uma oração principal. Então,
Vamos lá. Leia a oração sozinha, sem anterior, e veja se ela faz sentido. Temos aqui um problema de quê? De estrutura sintática. Criando propagandas direcionadas e mostrando para as pessoas coisas de que elas podem gostar. Gente, esqueça isso aqui. Tem sentido? Não tem sentido, gente. Professor, mas como é que eu resolvi isso aí? Tem como resolver? Tem ou não? Se tirasse o ponto, teria mais sentido. Colocaria o quê aí, nesse lugar desse ponto? Uma vírgula. O, melhor ainda, uma conjunção. Uma conjunção. Beleza? Será que parou por aí? Aqui, ó, lembrando, ó, desvio. Esse aqui é de estrutura sintática. Esse ponto aqui botou tudo a perder. Próximo. Tem algumas. Vamos ver o que ele diz. Ó, oração subordinada substantiva foi separada da oração principal por vírgulas. Essa separação gerou o quê? Um desvio. Gente, não poderia ter essa vírgula aí. Por quê? Porque essa oração da frente é uma oração subordinada substantiva. E as orações subordinadas substantivas, por que eu sei que é substantiva? Porque ela inicia pela conjunção que. Beleza? Pelo pronome, o pronome relativo que. No caso, o que aí, ele tanto pode ser pronome, conjunção. Tá bom? Vai depender da sua função. Tinha percebido isso aí também? De novo, uma bendita vírgula no canto errado. Tem mais, professor? Vamos ver. Comportamos. Olha, a presença dessa vírgula marca o fim de um período completo e o início de outro, o que seria feito com mais propriedade pelo ponto final. Assim, temos aqui uma justaposição de ideias, que corresponde a um problema de estrutura sintática. Gente, teria que ser um ponto, porque finalizou um período, iniciou outro. É, Henrique botou o quê? Ei, se aparecer um erro desse nas minhas redações, pode reclamar que eu vou ficar feliz. Por quê, Henrique? Você tá bem organizado, hein? Gente, aqui eu substituiria essa vírgula por um ponto. Cada desvio é uma facada no coração, com certeza. Aqui, ó, esse pedacinho aqui, ó, só esse pedacinho aqui. Digamos que isso aqui é a sua redação. Só esse pedacinho, se isso aqui fosse sua redação, você não passava de 120 nessa competência 1, acredita? Vocês acreditam nisso? Não passava de 120. Era daí para baixo. Vamos lá. Tem mais? Tem sim, ó. A ausência de qualquer pontuação aqui gerou outra justaposição. Ou seja, percebem que o adjunto na correria do dia a dia pode um bom período com o que vem antes ou com o que vem depois, caracterizando assim um problema de estrutura sintática. Tá vendo aí, gente? No pequeno parágrafo, o tanto de problemas que nós encontramos. Então, olha, só um... Lembrando, olha, problema de pontuação, problema de pontuação, problema de pontuação, problema de pontuação. A pontuação ela é importantíssima, viu, gente? Se tiver dúvida na pontuação, eu sugiro a vocês que não tenham vergonha e peça a Luiz Carlos para dar uma, digamos assim, uma reforçada mais na pontuação. Não se preocupe, não, que eu vou falar com ele. Eu vou pedir ele para ele preparar uma aula show de bola sobre pontuação para vocês. Que facilita bem a vida de vocês. Alessandra já está ficando triste. Por que, Alessandra? Fala-me, Deus. Se soubesse, não tinha mostrado. Gente, a redação de vocês, ela é corrigida desse jeito. Você sabia disso? A única diferença é que não vai estar assim, separadinho, como eu estou colocando aqui. Mas ela é olhada com esse mesmo olhar aqui que foi olhado esse parágrafo. Então, numa redação, esses desvios e problemas de estrutura sintática já lhe condicionaria a pelo menos 120 pontos na competência 1.
Beleza? Então, competência 1 aí, você, num texto que encontrasse aqui, você não passaria de 120 pontos. Se isso aqui fosse todo um texto, claro. Mas durante o seu texto, você só teve isso aqui de erro, você estaria aqui, ó, no 160. Tá bom? Agora, você só teve um erro de um desvio e um de estrutura sintática. Aí você pode atingir 200 pontos. Beleza, gente? Entendido como é que funciona a competência 1? Se esse texto aqui fosse a sua redação todinha, 120 pontos. Se esse texto aqui fosse apenas um parágrafo e você só tivesse esses 5 equívocos, 160 pontos. Se só fossem 2, você ainda ficaria com os mesmos 200 pontos da competência 1. Entendido, gente? O que vocês me dizem? Link da lista de presença. Eu já assinei essa lista de presença. Tô brincando. Podemos? E aí, entendido? Tão triste? O que vocês me dizem? Eu entendi. Vocês imaginam... Porém, fiquei triste. Vocês imaginavam ou imaginam que a redação de vocês passa por uma situação dessa? Ou não? Aparentemente, né, gente? É um texto. Então, se a gente não praticar, a gente acaba passando sim por essa situação. Passa. Passa sim. Passa sim. E eu vou te dizer um negócio, viu, gente? A galera que faz a correção de vocês, ela tá bem atentazinha a esses detalhes. E olha que são detalhes simples, né, Bento? Mas faz uma grande você diferença. Você lendo assim a olho nu, você nem percebe. Você só percebe se for procurar, realmente. Exatamente. E é isso que eles vão buscar. O arco-íris. Eu que luto, é bem, viu, Raíssa? Tá vendo aí, Raíssa? Num texto, num parágrafo que, digamos assim, parecia ok. Olha aí como foi que apareceu, né, Raíssa? Acabou que é bem quentinha. Mas é assim mesmo, gente. Não se preocupe. Mas eu trouxe para mostrar para vocês que se for levar, digamos assim, porque muitas vezes você, por exemplo, você faz sua redação do Enem, aí você traz o rascunho, manda alguém ler, aí esse alguém diz, não, a redação tá boa. Aí esse alguém vai e diz que essa redação tá boa. Aí quando você recebe a nota não é aquilo que você esperava. Porque quando as pessoas vão, quando os corretores vão fazer a leitura do seu texto, que são 2 no primeiro momento, eles vão procurar isso aqui. Isso na competência 1. Aí ele vai procurar na competência 2, vai procurar na competência 3, na 4 e na 5. Claro que coisas diferentes. A competência 1, como compete a esse domínio da norma culta, ele vai procurar isso. A competência dele vai procurar o quê? O recorte temático, o uso do repertório sociocultural produtivo ou não, a estrutura do seu texto, se é dissertativo ou argumentativo. Lá na competência 3, ele vai procurar o projeto de texto, se está ok, se não está, se tem pontas soltas, se abandonou um pensamento ou não. Na competência 4, ele vai procurar os elementos de ligação, as repetições. E lá na competência 5, ele vai procurar a proposta mais completa. É assim que funciona, gente. Então, eu trouxe para mostrar a vocês que o texto é, sim, corrigido. Aqui eu tenho problemas de desvios e problemas de estrutura sintática. Tá bom? Vamos adiante. Gente, Vala, eu voltei, o que foi? Vala, você amuou isso aqui, viu? Vamos lá. Gente, aqui é só uma estruturazinha que eu trouxe, né? Digamos que eu não gosto de dar estrutura pronta. Mas aqui, para aquelas pessoas que têm grandes dificuldades de começar o texto, ajuda. Então, no que se refere ao tema, você delimita o tema, é possível afirmar que aí joga sua tese, isso evidencia não apenas um argumento 1, mas também o argumento 2, né? Então, segundo Aristóteles, o homem é um ser social e bababá, bababá, bababá. Além disso, ó, já estou usando aqui o operador argumentativo. Desse modo, ó, operador argumentativo,
Isso aqui vai lá para a competência 4, os operadores argumentativos, tá bom? Então, aqui eu não gosto muito de dar essa estrutura, mas veio algumas pessoas falar comigo dessa dificuldade que tem, então aqui é uma saída para que você inicie o seu texto, tá bom? Mas vamos aqui, vamos se divertir. Está aqui uma redação, ó. Uma redação com essa estrutura aqui, ó. Essa estrutura na redação. No que se refere aos efeitos da Lei Maria da Penha no Brasil, é possível afirmar que a medida tem mudado significativamente a vida de muitas famílias nos últimos anos. Isso se evidencia não apenas pela diminuição do número de agressões contra a mulher, mas também pelo aumento, pelo aumento do emprego de punições nos casos que ainda ocorrem. Segundo Aristóteles, o homem é um ser social. Hoje, a Lei Maria da Penha vem ajudando a muitos cidadãos no entendimento de que a sociedade começa já dentro do lar, e não apenas fora dele. Desse modo, o respeito ao outro, o direito de ir e vir, entre outros fatores de dignidade humana, a partir de campanhas de conscientização sobre a violência, vem diminuindo gradativamente desde 2006, quando a alteração no processo Código e Punição Penal, foi publicada. Além disso, aquele que ainda insiste em desobedecer a lei tem sido punido mais ampla e rapidamente. A prisão preventiva dos acusados, algo que não existia antes dessa medida, favoreceu a investigação, punição e, consequentemente, a preservação de vida. A biologia tem comprovado que, ao contrário do que se define Darwin, nem sempre mais fortes que sobrevivem. Nesse caso, a sobrevivência é a dignidade, a sobrevivência e a dignidade estão ao lado daqueles que têm sido, que têm tido informações e forças para denunciar. Desse modo, o governo deve amplamente investir na educação da sociedade e pontualmente na conscientização da família, acerca dos mecanismos de coibição de violência doméstica e familiar. Depois da criação da lei, o passo mais importante a ser dado é o investimento contínuo e abrangente na formação. Gente, redação boa, né? Teoricamente. O que vocês me dizem? Hein? O que vocês me dizem dessa redação? Digam alguma coisa? Estão me escutando? Estou sozinho. Estão tudo dormindo aí já, Beto. Estão tudo dormindo. Vamos lá, essa redação, o que vocês acham? Vamos avaliar ela aqui? Gente, a C1 aqui, o que vocês acham? A C1 vai 160. A C2. A C2, ele trouxe esse repertório sociocultural aqui, ó. Usou de maneira produtiva. Vamos botar um 200 pontos aqui para ele. O projeto de texto, que é a C3, quando ele faz essa relação aqui com a biologia, ele deixou um pouco a desejar. Eu vou dar aqui um 160. A C4, gente, ele utilizou o operador argumentativo dentro aqui e dentro do texto. Desse modo, que nesse caso, então aqui eu vou de 200 pontos para ele. E na C5, ele vai apenas de 120 pontos. Quem é bom de matemática aí, dá quanto? Bora? Ligeiro? Aqui dá 0. 6. 14. Vamos lá, homem. Me digam aí, ó. Dá quantos pontos aí? Isso é 200 de quanto, Bento? 160, 200, 160, 200, 160. 120. Dá quanto? 160, 200, 160. 200. 120. Dá quantos pontos aí? Dá 800 e quanto? Dá 840. Uma boa nota, né? O que vocês acham? A redação deve por 840, tá ok? Poderia ter aumentado aqui, ó. Aqui ele só me dá 3 agentes. Se ele tem melhorado, imagina 200 pontos aqui, ó, nessa competência 5. E aí, bota aí mais 80 pontos aí em cima. Ia para 920, era assim? Seria uma boa nota, 920, se eu tivesse 200 pontos aqui nessa competência 3.
Lenara colocou 840. E aí? Sabe? É meu sonho. 840? Não, também, né? Ah, é uma nota que anda perto de 1000. Ó, tem que ser essa aqui, o sonho de vocês. Eu acho que toda nota perto de 1000 é válida, né, não, Bento? Com certeza. É, com certeza. Mas pra vocês, eu vou fazer um negócio com vocês, viu? Vocês do cursinho. Foram meus alunos, eu vou cobrar. Vou cobrar, viu? Ó. Menos de que isso, eu não aceito de vocês, viu, não é, né? LC rebutou esse jovem está fazendo redação melhor do que eu. Muito bom, né, LC, essa redação. E aqui eu tenho algumas pérolas para a gente se divertir no finalzinho da nossa aula de hoje. Vamos lá. Olha aí, para a gente se divertir. A lenda é toda narração em prosa de um tema confuso. Concordam? O Harry Purcell é um compositor muito conhecido, mas até hoje ninguém ouviu falar dele. E aí, o que vocês acham? A evaporação é quando a água que colocamos num copo aplica o verbo flexivo se mandar. Essa daí foi foda, viu? Desculpa o palavrão, gente. É, no tempo colonial, o Brasil só dependia do café e de outros produtos, extremamente vegetarianos. E todos os espermatozoides têm rabo, mas só atinge a vagina os mais rabudos. Cara, esses caras, eles são geniais. Gente, isso aqui é tirado de redações do Enem, viu? É tirado de redações do Enem isso aqui. Agora, eu creio eu que os caras vão só para sacanear, só para fazer cachorrada mesmo, joga essas coisas nas redações só para tirar onda mesmo. Só pode ser, não tem condições não, homem. Realmente é as pérolas, viu, Adinardo? É pérolas mesmo. Por isso que eu acho que é só para sacanagem mesmo. É só para tirar onda com o exame. Beleza, gente? Deixa eu só abrir aqui meu outro slide para a gente... Dá tempo ainda, Jefinho? 8h15. O outro slide que você vai abrir é outro conteúdo? É. Então não dá tempo, não. Tá não? Então o Jefinho já cortou... Então o Jefinho já cortou meu barato, gente. Espero que vocês... Se quer fazer uma introdução do conteúdo, dá certo. Deixa eu só ver aqui. Deixa eu ver aqui. É só para mim introduzir. Deixa eu só abrir aqui. Como vai ser mais introdução, eu vou parar a gravação aqui, tá bom, Ben? Pronto, é só vou falar aqui com eles. É só para mostrar eles aqui a questão de alguns erros mais comuns. Vou só falar dos erros mais comuns. Pronto, tá bom. Bem ligeirinho aqui, eu volto já. Vai. Chegou aí, não chegou, galera? Chegou. Olha, aqui são alguns erros. Primeiro eu vou abrilhantar a noite.